Fala aí, gente! Eu tô aqui para fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer um vídeo de curiosidade sobre alienígenas, falando sobre o aquático. E sem mais delongas, bora pro vídeo! Sem problema! Aquático na área! O aquático é um Pisces Volans do planeta Pisces. Ele é um alienígena original da série Ben 10, no qual, como habilidade principal, ele tem respiração aquática, né? Ele pode respirar na água o tempo que ele quiser e pode respirar também fora da água por 5 minutos. Ou seja, ele é um anfíbio por 5 minutos, né? Só que ele tem que estar hidratado, né, para poder ficar fora da água. Desculpa, eu só precisava me hidratar. E ele também é muito rápido, no qual, quando ele está dentro d'água, ele pode nadar muito rápido, mesmo, como mostrado no episódio A Última Risada, né? Ele estava perseguindo um bandido fora d'água e depois ele deu um pulo bem alto e saiu da água, né? E também pode correr muito rápido fora d'água, né? Ele pode correr tipo como um atleta olímpico, né? E o aquático também tem garras bem fortes e os dentes, né? O dente dele pode quebrar aço. Quem precisa de água quando tem dentes que perfuram um aço? Isso, né? Bom, e o aquático com fraqueza, né? Ele tem um fogo, né? Tipo, se ele tiver coberto de fogo, assim, se ele tiver ao redor do fogo, ele fica sem respirar, né? Ele fica sufocado. Eu adoro um peixe bem fritinho, sabia? A Última Risada. Não consigo respirar! Água! Ele fica como, se sentindo como um peixe frito, né? E o aquático, se passar o tempo de 5 minutos, ele precisa urgentemente se hidratar, porque senão ele vai morrer, né? No episódio Doutor Animal e o Raio Mutante, o aquático tem uma fusão com o Chama, que é o Aquachama, no qual é meio irônico, né? Porque, tipo, o Chama é de fogo e o aquático é de água. E os dois juntos não dá certo, porque, tipo, o aquático precisa respirar na água, só que o Chama fica todo apagado na água e também o Chama não consegue respirar na água, né? Aí o aquático fora d'água, ele não respira também, né? Aí o Chama, quando ele vai soltar um fogo, aí arde a parte do aquático, né? Aí fica de todo jeito, ele vai morrer, né? O Aquachama. E o aquático aparece também em Ben 10 Supremacia Alienígena, só que no episódio Perpétua Saída, no qual ele tá bem diferente, né? Ele tá cinza, ele tá com os olhos verdes, tá com os dentes diminuíram, e as garras também. Tipo, ele tá meio inútil, né? Porque por isso que o Ben não usa ele, né? Muito. Ele só usou uma vez, né? Porque ele é substituído pelo Arraia Jato, que também respira na água, pelo anfíbio, né? Enfim. E em Ben 10 Omniverse, ele também é usado muito pouco. Ele só aparece umas 3 vezes. Um no episódio Fui Pescar. O cara tem 2 aparições nesse episódio, né? Também no episódio A Canção do Sr. Balma. E brevemente no episódio do Novo Amanhecer. O aquático é um dos alienígenas apagados, porque tipo, na série original ele era o alienígena que menos aparecia. Ele não apareceu na terceira temporada, e na primeira, segunda e quarta ele apareceu muito pouco, e não apareceu nenhum filme de Ben 10. E em Ben 10 Supremacia Alienígena só aparece uma vez, né? E em Ben 10 Omniverse aparece só 3. E no Ben 10 Reboot ele é substituído pelo Enxurrado, né? O aquático é um dos alienígenas mais apagados de Ben 10, mais esquecidos. Mas eu queria que aparecesse o aquático no reboot, porque ele queria trazer aquela nostalgia, né, do tempo do Ben 10 clássico. Né, que o Ben só usava o aquático quando tinha água, né? Sendo que a situação era água, ele transforma no aquático. Aí agora botaram um enxurrado para substituir ele. No episódio de Ben 10 com a Selenina Fundo, o Ben vai até Pisces, né? No qual ele encontra outros Pisces Volans, né? Aí ele se pergunta por que, é que nunca era tão maneiro como o aquático, né? Porque tipo, os Pisces Volans eram bem maneiros, eles faziam umas coisas bem massas lá. Aí o Ben sempre se pergunta por que ele nunca era tão maneiro assim com o aquático, né?
que o aquático não precisou, né, para poder fazer o que eles fazem, né? Por que eu nunca fui tão maneiro como o aquático? Ué, porque você não é tão maneiro. E o aquático tem uma breve aparição no episódio especial Ben 10 Mutant Rex Heróis Unidos, no flashback do Ben, né, no qual ele aparece com os olhos rosas, né? Como todos os aliens, ele tem um erro, né? Pois é, essas foram as curiosidades sobre o aquático. Espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa o like, compartilhe, se inscreva, acesse os favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as notificações, beleza? Então é isso, falou e tchau! Não respiro, eu preciso de água! Essa é a frase que mais marcou o aquático.